Eu não lembro agora de onde lua, não. Ué, mas deixa, a penha começa a contar, daí o senhor vai lembrando, refresca. Ai, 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 até cada ideia. Uhum. Ai, eu acho boas ideias dela, viu? O pai contava pra nós dormir, Chico. Pra mim e pra minha irmã. E aí ele dormia, ele ficava no meio e nós, ele, abraça, ah, ele abria o braço assim. Ah. Ele abriu o braço. Ah, matou o galo? É! Ah, porra, senta aí, mais pra baixo um pouquinho, mais pra baixo um pouquinho. Porque senão fica escuro. É. Aí ele abriu o braço assim, Chico. Ah. Aí uma colocava a cabeça num braço e a outra colocava a cabeça no outro braço. Porque era só duas, então dava pra dividir, né? Ah. E aí ele fazia nós dormir. Enquanto ele não contava essa história todos os dias, pra nós, toda noite, tinha que contar essa história de Ló e do urubu, do sapo que foi pro céu com o urubu. Ah, essa meu avô contava também. Contava do sapo, né? Que foi no violão. Que foi no violão, é. Como é que é a do João Giló? Quem que vai começar a contar? Porque parece que o senhor disse que não tá lembrado bem da história. Agora eu tô lembrando. Ah, eu sabia. É. Ah, o povo antigo contava a história do João Giló, né? Pra criança dormir. O João Giló foi no mato caçar. Aí ele matou um galo. Eu dei a sexta-feira maior, o galo falou pra ele: atire devagar, João Giló. Porque dói, dói, dói. Aí João Giló atirou no galo, foi lá, matou o galo, catou o galo, levou pra casa, despenou o galo falava: despene devagar, João Giló, porque dói, dói. João Giló despenou o galo, arrumou o galo e ponhou o galo. Ele, foi cortar ele. É, cortou o galo falava: corta devagar, que dói, mas dói, João Giló. E assim, aí, vocês ficavam quietinha? Ficava quietinha, escutando. Nós ficava imaginando quem era esse João Giló que na Sexta-feira Santa saía. Ah, mas é Sexta-feira Santa? É, na Sexta-feira Santa, Sexta-feira Maior. Ah, porque não podia matar não bicho. Podia. Não podia. E o povo falava pra ele: ô, João Giló, não vai não, João Giló. E passava perto dos bar. Mas, ô, João Giló, você vai indo armado, né? Uh-huh. Ah, eu vou pescar. E falou assim: mas não pode, João vou caçar, Giló. João hoje, Giló é hoje é Sexta-feira Santa, hoje não é dia. Hoje é pecado caçar. Uh-huh. Não é não. Não é não e ia. Mas escuta, ele contava uma vez. Contava uma, duas, três, todo dia. Ele tinha que contar. Todo dia da mesma história. Toda noite ele tinha que contar. E vocês enjoavam? Não enjoava. A criança é boba. É. Aí o João Giló preparou o galo, saiu, arrumou o bermadinho, né? E levou pro forno. Devagar, João Giló, porque dói. Aí ele tava assando o galo, dá com um pouco. Fez um barulho, ele ficou lá na sala, daqui a pouco foi um barulho na cozinha. E foi lá ver a porta do forno, tinha abrido, e o João Giló e o galo, embora. Bateu asa, nunca mais o João Giló piou o galo para almoçar. Nunca mais ele caçou. É castigo. É castigo. Porque é como se fosse Jesus, né? Aí o João Giló ficou sabendo que de Sexta-feira Maior não se pode caçar. Ah, mas ele não sabia? Não. Ah, então ele fez de inocente. Aí ele viu que de Sexta-feira Maior não se mata nenhum bicho. E aí a gente quando era criança, então a gente achava engraçado, né? Que o João Giló teve uma lição, né? Uhum. E é Jesus, né? Jesus sentindo todas as dores, pedindo pra gente não fazer ele sofrer, né? E a gente tá fazendo, né? E a história do E aí depois ele ressuscita, né? Abre a porta do forno, ah, é mesmo? Né? Agora que eu tô e pensando. E aí o galo sai, né? O galo sai é e mesmo? Vai sair. Vai lá embora. Então é Jesus. Mas ele assou no domingo, será não? Não sei, gente. Ah, isso aí é não, história. Não, é na Sexta-feira Maior mesmo. É, não, mas maior. Tinha que ter esperado domingo pra ressuscitar, né? É, às vezes né? É no domingo. A gente, é, às vezes porque meu pai deve ter escutado essa história, né? De antigos. Então às vezes o que ele guardou foi esse pedaço, né? Certo. Né? Mas a gente, nossa, quando era criança era uma delícia. Tinha mais história que ele contava? O pai sempre foi palhação, brincalhão. Meu pai subia nesses eucalipto alto aí. Pra tirar os galhos, tirar lenha pros outros. Hoje, tadinho, hoje se ele subir num pedacinho aqui, ele já passa mal, porque tem labirintite. Tá na cama, já cai. Já cai, é. Mas ele, nossa, a gente chorava quando ele subia de medo dele morrer, dele cair lá de baixo. Sabe, eu lembro direitinho ele subindo, nossa. Mas por que? Não tinha outra lenha? Tinha, mas é aventura, né? Ah, queria fazer graça, queria, fazer sem bonito. Nada, só com coisinha assim, um negócio com ouro. Né, como é que chamava? É no pé, era no pé. Fazia eu assim, subia. Eu tentei um calipe um dia pra cortar, pra tirar da força elétrica. Ah. E tinha força elétrica, já ia derrubar o calipe, né? Aí a casa, pra força não, a força até que o rapaz veio tirar. Agora a casa do homem, não podia derrubar isso na casa do homem. E o calipe era perigoso cair isso na casa do homem. Então, aí eu trepei lá, cortei a ponta do calipe,
fui desgaiando os gás e depois cortei a ponta mesmo. Mas pra não ir na casa. Sem motosserra, sem nada. Não era motosserra. Era no facão mesmo. Aí o gás do calipo caiu, aquela ponta do calipo caiu, o calipo balançou comigo assim. Não. Eu fiquei lá balançando. Mas hoje em dia, se eu trepar na tuia ali, eu já fico com medo, já porque aí tem hebritite, já coisa e outra. É, mas quando a gente é jovem, a gente é ousado, né? E ele acha que até hoje, se ele, esses tempos atrás, ele achava que ele podia fazer essas coisas, sabe? A gente teve que dar uma segurada. Dar uma segurada, porque não é mais criança. Ele fazia poço artesiano, Chico. Meu pai fazia poço artesiano, esse poço pra povo beber água. Você vai cavando, com enxadãozinho. Com enxadãozinho, Chico. Ele, meu marido ajudou muito, ele teve muita gente que veio antes do meu marido, que antes de eu casar, tinha gente que ajudava ele. Teve uma vez que ele foi fazer parcela do Craré, né, com o seu Craré ali embaixo. Caiu. Né? Caiu o barranco. Tirei os anel, caiu o barranco lá, eu pulei de um lado, o barranco caiu na minha perna. Aí eu saí de dentro, nunca mais faço isso. Podia não estar aqui agora. Podia não estar aqui contando isso. E a gente fala assim, olha, por que as pessoas precisam ser dessas pessoas? Porque essas pessoas são corajosas e não têm medo da morte, né? Mas não sabe que por trás tem família, né? Tem esposo, tem filhos, né, Chico? Então, eu falo pro meu pai, nem tudo nessa vida é dinheiro, né? Porque esse aí é um trabalho muito, muito, muito arriscado, difícil, né? Muito arriscado. E às vezes a pessoa não quer dar valor no serviço num dia disso. Eles acham que custa um serviço de um trabalhador da roça, um caixa, uma penca de banana, uma caixa de banana. É porque é braçal, né? Eles não querem saber. Né? E às vezes quando meu pai falava assim, é tanto, né? Eles achavam caro. Achava caro. Ai, como é que eu faço? Então. Vai fazer. Acha outro, então. Eu falei pro meu pai, pai, não quer dar valor no seu serviço? Faça, acha outro que faça, por isso menos. Né? É muito bruto. O filho sua gosta do senhor, hein, São Miguel? Ela cuida bem do senhor, hein? Ela quer o senhor vivo muito tempo ainda. Tomara, né? Que 100 anos, né? Quer 100 anos. Eu já fiz contrato, né? Então, já fez contrato? Já. Eu também já fiz, vai 100 anos. Não adianta querer ir antes. Não adianta pegar senha antes. Não adianta querer se matar, que não se mata, não. É, porque não. O pai dele morreu muito logo, muito cedo. Uh-huh. Né? Que nós netos não tem assim. Semblante dele, assim, a gente tem muito pouco. Vê pelas fotos. Sim. Ah, né, mas lembra sim, bem, quando ele picava abacate. Então, mas ele picava abacate pra nós, né? A gente comia abacate sem açúcar, sem leitinho, né? Sim. E a gente, às vezes, as criançadas não gostavam, não, né? Tinha que colocar com açúcar. Ele falou assim, come que isso aí é bom. E a banana assada na chapa do fogão que ele fazia pra nós lá na casa da avó? Porque se nós chegasse cedo de manhã e ele tivesse feito, ele falava assim, Júlia, faz pras crianças também. Então eu tinha que fazer, entendeu? Então você lembra, Lembro. Mas só assim, o semblante não. Uh-huh. Entendeu? Aí ele colocava banana a passar na chapa. Qualquer até banana? Banana nanica. Nanica. Era nanica que ele fazia. Mais docinha. Docinha. Aí ele fazia assim e nós comíamos aquela banana quente. Ele não gostava de dar açúcar pra vocês? Por quê? Não gostava. Ele sabia que não era bom? Sabia, Às vezes ele cascava cano pra nós, ele na cadeira de roda, ele cascava cano pra nós. Era abacate tinha que ser sem açúcar. Aí ele cortava as tainhas certinho pra todo mundo. Uhum. Os quatro filhos do meu tio, né? O Marco, a Adriana, a Roseli e a Raquel. E pra mim, com a minha irmã, que nós morávamos mais aqui perto, né? Então era nós seis. Aí ele picava pra nós e fazia pra nós. Legal. E nisso ele tomava o sol, né? Porque a gente tinha dado AVC e tudo, né? O derrame. Mesmo assim ele ainda cuidava de vocês. Aham. E ele comia ovo. Tinha que fazer o ovo quente, né, pai? É. O ovo quente pra ele. E era aquele ovo, sabe? Meio... Meio molengo. Meio molengo, quase cru. Oh. Do jeito que ele fazia assim, fazia só buraquinho, guti-guti, sabe? E a gente falava assim, nossa, vô, parece tão gostoso. E aí ele fazia pra nós. Aí ele fazia o ovinho e nós comíamos. Você aprendeu comigo? Eu aprendi com ele, com pimenta do reino. Você gosta? Eu adoro. E o Luiz Antônio, que é o nome dele, né, que é em homenagem a ele e ao pai dele. Adora também. Adora o ovo. Nossa senhora, nunca vi. E na minha gravidez, eu comia muito ovo cozido. Uh-huh. Diz que a comida que a mãe come muito e gosta na gravidez, filho vai gostar. Então é isso, porque meu filho adora abóbora, né? Madura, adora chuchu. Adora as verduras. A carne até que ele não liga muito, não. Mas ele adora. Essas coisas que você adora. Aham, as coisas na gravidez. Escuta, você já puxou pra outro lado, né, Penha? Uh-huh. Porque você fala pouco. Cadê a história do sapo? Do céu? Do urubu. Conta, pai. Conta, pai. Conta pra eu dormir, pai. O urubu. O sapo foi na festa do rico lá, do urubu, da turminha, né? Tá, mas aí o urubu. A maritaca. Foi... Urubu falou. A maritaca, muito linguaruda, falou pro urubu. Pro sapo. O que o sapo veio fazer aqui no céu? Não é do nosso lado? Aí o sapo já escutou lá, tô na merda hoje. Aí o urubu falou: não tem nada não.
eu vou pegar o sapo e vou levar ele. Aí perguntou pro sapo, você quer que eu jogue você na água ou na pedra? Aí o sapo, muito esperto, falou pra ele, não, quero que você me jogue na pedra, que na água eu vou morrer afogado. Ah. Aí o urubu juntou o sapo e eu vou jogar esse marvado na água. Aí que ele morreu afogado mesmo, esse vagabundo, jogar na pedra pode errar ainda. Aí jogou ele na água, o sapo, muito obrigado, é isso que eu queria. Eu sei nadar. Eu sei nadar. O só sapo veio da água. Aí... Só que a história é assim, o urubu... Mas tem um começo, né? Tem um começo. Porque tem a festa, tem, que convidaram. Urubu, não, mas o urubu foi muito bobo de contar. Não tá lembrando da né, de contar pro sapo, né? Aí o seu urubu passou, seu sapo, o senhor tá bom? Eu tô bom. Onde o senhor tá indo com a viola? Eu gosto muito do senhor escutar. Eu tô indo pro céu, fui convidado pra cantar no céu, lá na festa, né? Do papagaio, dos periquitos, né? Ele falou, mas deixa eu ir junto. Ele falou, não, o senhor não tem asa. E lá não é lugar de sapo. Lá é só lugar de passarinho, né? Uhum. De aves. Mas então é ele, então, o senhor tomar um café. Vou falar pra minha esposa fazer um café pro senhor. Enquanto a esposa foi fazer o café, o sapo entrou dentro da viola. E aí ele entrou dentro da viola e foi. Até o senhor urubu falou assim, nossa, mas a minha viola tava tão leve, agora a minha viola tá tão pesada. E aí chegando lá no céu, na porta do céu, né, aí chamaram o senhor urubu pra... Foi tomar um café, tomar alguma coisa pra ele pra começar a festa, né? E nisso o sapo pulou da viola e foi lá divertir com os passarinhos, com as coisas, foi dançar forró, né? E aí todo mundo falou, mas o que o senhor tá fazendo aqui? Ah, eu fui convidado, me convidaram e eu vim, né? E aí quando o seu urubu viu, ah, me enganou, o sapo sem vergonha me enganou. Ele vai ver só o que eu vou fazer com ele. Aí falou que veio no violão do urubu. É, veio no violão do urubu. Aí quando o urubu percebeu, falou, ah, eu vou acabar com esse, eu vou matar esse sapo sem vergonha, né? E aí foi onde ele falou, você quer que jogue na pedra ou na água? Ele falou, não. Eu falei assim, se eu falar pra ele que eu vou cair na pedra eu posso me patifar tudo e me arrebentar tudo, eu vou tudo, fazer, né? Pra fazer o contrário, fazer, né? É, não me jogue na pedra, porque na pedra eu não me machuco, mas não me jogue na água, porque eu não sei nadar, né? Na água eu vou morrer afogado. E aí quando ele foi, que ele jogou, o urubu jogou dentro da água, ele só gritava assim, bobão, eu sei nadar, era né? Era o que eu queria. Era o que eu queria. Ô Penha, mas é. Seu pai contava desse jeito? Contava a história certinho do jeito que eu contei, é. Né? Agora só que agora ele tá contando, ele esqueceu, tá ficando velho. É porque, na verdade, naquela época ele tinha um motivo pra contar, né? Tinha. Que era fazer vocês dormir, fazer né? Fazer nós dormir. É. Amar amanhã e trabalhar, né? Bom. É, outro dia cedo era. Deixa e aí ele contava a história na cama lá e depois... E ele levava nós na cama, nós pra cama, né? Ah, não era na cama que ele contava? É na cama deles, da minha mãe e do meu pai. Ah, vocês iam na cama deles. Enquanto minha mãe tava fazendo as coisas de casa, né? Terminando o serviço. Aí ele contava pra nós e nós ia. Uh-huh. E depois ele levava... Ele falava assim, agora vão todo mundo dormir pra sua cama, né? Aí depois... Todo mundo era você e seu irmão. É, todo mundo era eu e minha irmã. Aí ainda tinha que ele cobria nós. Ah, é? Ele ia lá cobrir nós. Aí ele falava, ele tava, benção pai, benção mãe. Aí nós fazia benção até pra quem não tava em casa. Sei. Benção avó, que a minha avó morava no outro casinha, né? Benção avó, benção tio, ele fazia assim. Eu acho engraçado o pessoal da roça, assim, o mais novo, fala assim, ah, eu vou passar não sei aonde pra dar benção pra não sei quem. Mas na verdade é o contrário, né? O mais velho que dá benção que dá pro benção, mais novo. Que abençoa, mas é, todo mundo fala ao contrário. Fala benção, pedir benção pro vô, né? Dá benção. O certo é pedir benção, né? É. Mas a gente fala dá benção. Dá. E a minha sogra ensinou meu marido, era benção assim, ó, com a mãozinha assim. Uh-huh. Ele dava com a mãozinha assim, depois ele beijava a mão dela. Sim. Então todos os filhos da minha né, o meu sogro, a minha sogra, era assim. A mãozinha assim. Mãozinha junta. Respeito. A família do meu sogro é assim. Tem que pegar na mão. Hoje pega numa mão só e beija a mão. Uhum. Do padrinho, da madrinha, dos tios, é tudo assim. Eles ensinam. Escuta, ô Penha, você tinha falado de história de Pedro Malazarte também. Nós vamos esperar a sua mãe ou o pai sabe de Pedro Malazarte? Ah, eu não sei mais a história de Pedro Malazarte. A história de Pedro Malazarte que a minha mãe conta, ela fala que o Pedro Malazarte, ele queria ser Deus, né? Mas quando que a mãe contava isso? Ela conta, ai, também, assim, mexendo nas coisas, fazendo as coisas, às vezes dormindo também, né? Às vezes era ela que botava você pra deitar. Era mais o pai que colocava. É, porque né? Ela estava ocupada. Estava ocupada. Mas ela contava a história do Pedro Malazarte. Às vezes quando alguém, ela escutou mesmo do Carmo contando, aí ela contou outra diferente. Ainda falei assim, nossa mãe, se o Chico um dia vir aqui em casa, a senhora conta essa história do Pedro Malazarte. Quer, que a idade né? Porque eu não sei direito, né? Ah. Assim, eu não lembro muito, mas ela lembra direitinho. Ela fala que não lembra, mas ela lembra assim. É. Né? Que o Pedro Malazarte hoje diz que ele está no céu, né? Ele conta os trigos, né? No céu, mas diz que chega o São Miguel, São Gabriel e São Rafael, chega lá e desmancha de novo com o serviço dele, né?
Ah, é castigo, É, né? Pra ele castigo. nunca terminar. Pra ele nunca terminar. E diz que o dia que ele terminar de contar os grãozinhos de trigo é o dia que o Senhor vai vir, né? É o Quero dia ainda que Deus terminar. vai vir, Nossa, né? amiga. E aí, né? E é uma história bonita, né? De a gente É. saber, né? Quem será que foi esse Pedro, né? E por que Pedro, né? Pedro Malazarte, né? Que tem o São Pedro no céu, né? Você acha que Mas tem a ver? ah, Não. sei lá, que é os dois Pedro, né? Diz que o É Pedro é sem Pedro, povo vergonha, do né? tempo. Então, tem o Pedro e o Malazartes, O né? Que Malazarte, faz arte, é. arte Mas diz que o ruim. Pedro Malazarte, ele enganou São Pedro, né? Pra entrar no céu, né? Até hoje tem Pedrinho Malazarte pra ele ainda. Ainda tem que. É. Então diz que o Pedro Malazarte, ele enganou São Pedro pra entrar no céu, né? Você conhece a história? Mais ou menos. Não É. conheço Você muito, quer não. contar algum ou quer esperar a mãe? Não, vou esperar a mãe, né? É É. ela que sabe mais. Eu não sei muito, não. Eu só sei que o Pedro Malazarte tá lá no céu. Tá, diz que é vivo ainda lá no céu. Ele não morreu, não. Nossa, Ele mãe. enganou pra entrar no céu. Tá querendo ir no inferno e tá sofrendo muito. Então, se a gente for pro céu, ainda vai ter que lidar com ele lá, será? É, mas eu acho que Você ele já tá pensou? Eu pensava quase. que ir pro céu resolvia todos os Mas diz problemas. que ele tá contando lá, né? Pra ele, Ah, tá porque ele entretido. queria saber se o céu era mais bonito que o inferno, né? Qual que era o melhor, né? E aí, quando São Pedro descobriu que ele tava lá, falou pra ele: agora vou dar serviço pra você. Já que você queria vir pro céu, mas não queria morrer. Porque lá, aqui na terra ele já não trabalhava, né? Gostava de enganar os outros, fazer enganação dos É. outros, né? Então ele queria ir pro céu direto, mas como ele tava fazendo muita enganação, ele não ia, ele ia pro inferno, né? E aí ele Tá. deu um jeito: ah, São Pedro, deixa eu ver aqui se o céu é mais bonito, né? Se tem mais coisas, se é melhor que o inferno, Coitado, né? Pedro. E aí quando São Pedro descobriu, ah, foi. Deu um saco de trigo pra ele, né? Tá Pra ele bom. contar o Me doeu trigo. na bunda. Né? Mas a minha mãe conta mais bonito que eu. Vamos ver lá depois se ela não tá assistindo Chico Abeia. Ah, é, porque nossa, agora ficou vendo o dia inteiro, a noite inteira. Vamos lá ver. Obrigado, seu Miguel. Seu Isidoro sabe a história de Pedro Malazarte, seu Isidoro? Não, Então ele é o Pedro Malazarte? vamos com quem sabe. É. O que a senhora está fazendo aí, dona Lazinha? Ah, agora vai fritar o torresmo. A panceta tá no forno, né? Ali. Ah, mas tá longe isso ainda, né? Né? Vai passar mais fogo. Não tô apressando não, só tô vendo. O que é isso? É moedor de alho? É. A senhora tá moderna, hein? Não soca mais no pilãozinho? Ah, quando eu quero, eu solto, mas agora hoje eu quero fazer aquilo. É. Mas tem que ter uma tampa isso aí pro alho não pular, né? Uai, tô pulando, mas não é cápia do chão, foi novo. Ô, dona Lazinha, nós viemos aqui ver se a senhora tem 5 minutos para contar as histórias de Pedro Malazarte que a senhora sabe. Eu sei? É, É. a Penha falou que a Agora, senhora mas sabe. quem falou que eu sei? Ué. Agora eu vi o vídeo do Lucas, a senhora contou outra história pra nós do Pedro Malazarte. Ô, mãe, isso aí tá entendendo, não sou eu, não. Que Não, mas. receio. Aquela história do Pedro Malazarte enganou São Pedro pra entrar no céu. Ah, que ele jogava o. Ele queria entrar no céu, o Deus continuava pra entrar, porque ele não quer entrar, né? Só um pouquinho só, ele jogou o boné, né? Aí Ah. ele entrou dentro do céu. Aí o Deus falou assim: agora você não sai. Agora você fica aqui. Porque eu vou te dar tempo, tá? Porque você entrou, né? Foi nada de E agora, o que ele tá fazendo lá no céu? Agora tá contando trigo. Mas por que ele tá contando trigo? Porque é até chegar a época do mundo acabar, né? Mas então, parece que tem um truque aí que botaram, né? Porque quando acabava ele jogava mais pra você É, então, contar. para terminando o trigo, você De começou a contar. descontar, aí vinha a pombinha, que é o Deus, patifava tudo aqui na sala de novo, um por um de novo. Ah, isso Aí ativava a ele ia contagem contar, dele. aí ele ia contando de novo. E assim, até hoje está lá por causa disso, a casa até hoje, né? Acho que chama Pedro Malazarte. Ô, dona Ladinha, essas histórias, quem contava pra senhora? Era meu pai, minha mãe, uma outra mulher lá que chamava Brigitte, Brigitte Papa, sabe? Ela contava pra nós. Mas contava assim no dia a dia ou era de noite De assim? noite, né, sentava na calçada, igual lá o Hortenzinho, né? Sentava todo mundo lá, uma vez tava uma lua bem clara, sabe? Bem bonita, a lua era bonita, nós sentava lá e contava pra nós. Tem. É um tempinho bom, né, aqui? Que tudo passou, né, Chico? Tudo passou, mas pode voltar, né? A senhora lembra mais de alguma história que essa minha contava? Não.
Eu lembro um dia que o pai foi fazer compra, chegou lá, não tinha o escabidinteiro. Aí o dono do armazém não vendia pra ele, porque ele não tinha dinheiro, né? Uhum. Vendia pra todo mundo e ficava lá tadinho. Então era 11 horas, 11 e meia, meia-noite, o pai aparecia. Gostava muito de breganha de cigano. E cigano, você já viu, né? Cigano enrola seu pra caramba. Seu pai gostava de breganha de cigano? O pai gostava de cavalo e breganha de cigano. Uhum. E essa visita papa, pra chegar na nossa casa lá em, Santa, lá em Ariado, tinha um morro. Igual lá no quesito ali. Você subia, subia aquele morro, pra, até chegar nos pés, pra chegar na nossa casa lá. Aí o cavalo não aguentou, porque deu dor de barriga no cavalo. Aí o cavalo chegou lá, o cavalo deitou. Agô, né? Acho que é agô que fala, né? É, agô. Aí o pai falou assim, ô, oh, seu bendito, o que eu faço com o cavalo? Aí o cavalo não anda. Aí o Vicente estava junto com ele, outro colega, pegou as compras dele, que ele picou, sabe? Sim. Fazia compra, você fazia, aí ponhava um do lado, outro do outro, né? Nas costas assim. Aí tava um cavalo, aí passou no cavalo do outro, pro outro acabar de chegar em casa, a hora já tava dormindo já, né? Aí essa mulher de Itapapa começou a fazer remédio pro cavalo. Pegou, benzeu o cavalo, pegou a mão pilão, começou a fazer, deu um chá amargo pro cavalo, que eu nem sei o que é que o pai falava. E no outro dia o cavalo levantou. Mas como que dava pro cavalo? Abria lá da boca? Abria a boca, né? Uhum. Abria e enfiava lá o remédio que ela fez. O remédio que ela fez. Aí quando o pai piava, que é cavalinho bonito, gordo, bonitinho, o pai ia de novo encontrar o cigano, fazendo uma coisa. Ah, por causa que o cigano jogava alguma coisa ruim no cavalo, é isso? Não sei, é que cigano, ele não tem parada, né? Ah. Cigano é só anda pro mundo inteiro, né? Parecido com o Chico Abelha, né? É, parecido com o Chico Abelha. Aí, o que acontecia? Aí o pai de novo chegava lá quando ele não numa breganha. É, que o cigano gostava, achava bonito o cavalo e fazia breganha. Ah. Só que nessa de breganhar, meu avô saía perdendo, né? Entendi. Tadinho, saía perdendo. Ah, levava uns bichos ruins, né? Levava, é. E aí nessa hora calote, nós estávamos, né, dormindo, porque não tinha nada pra nós comer, né? Mas nessa hora nós estávamos dormindo já. É só no outro dia cedo, porque é pra nós acordar. Aí essa hora a fome que a gente passou, né? Mas então, o pai ia com um animal e voltava com outro, é isso? Voltava com outro. Que era barganhado com o cigano. Barganhado com o cigano. Ele gostava de barganista, né? O que, o povo falava do cigano, que a senhora falou que o cigano é muito esperto? O que, que eles falavam? É que o cigano, parece que a minha mãe contava que ficava ele andar pro mundo, parece que eu não sei se é Deus que fala, ou se é coisa assim, amaldiçoou ele. Uhum. Foi ele não ter parado. Aí ele fazia aquelas barracas, aquelas coisas, né? Portanto, que ele chega na sua casa e fica tentando até você dar as coisas pra ele, né? Uhum. Que às vezes não tem. Aí tem algum, quando pega algum meio bobinho, aí lá eles pegam ele, né? É o que fazia com o pai. Com o pai. É. Aí ele assim, breganha comigo, breganha comigo. E ficava, ficava, ficava. Aí pra fazer. Ele gostava de breganhar, né? Então, tinha circo na época que eu só era criança? Passava aquele circo de lona, assim? Circo? Teve um circo uma vez aqui. Aqui, mas e lá em Areado? Em Areado não tinha, não. Lá não. Aquele circo que é uma dupla sertaneja, depois eles faziam tipo um teatrinho. Não. Não, esse não tinha. Esse aí não tinha. Porque... Nunca viu um circo assim? Não. Quando coisa assim, meus irmãos que cantavam, né? Ah, é? O de Cláudio cantava. Pegava, um tinha viola, tinha violão. Ah. Aí ele saía pra cantar. Cantava Dança Gonçalo, cantava música da Meja. Ah, eles cantavam Dança Gonçalo? Eles faziam a dança inteira? A Dança Gonçalo inteira. A senhora lembra algum pedacinho da dança aqui da cantoria? Ah, não lembro não. Eu sei que quando eles iam dançar lá, eles ponhavam São Gonçalo e ponhavam um copinho de pinga, senão água. Pra quem não tomava pinga, tomava água. Tomava água. Mas por que? Tinha que beber uma pinga na dança? Não, é só fingir que bebia. Não, fingir que bebia, né? Ah, pra fingir que bebe. É, porque aí a dança ia dançando e depois voltava pra trás, né? Era assim. E agora não tem mais, né? Agora já nem vê mais, né? Ah, mas lá pro meu lado tem, viu? Tem. Tem. Que dia que é hoje? Dia 24. 24. Dia 26 tem uma em Ubatuba. Nossa. Ah, é? Ah, e você sabe lá no Rancho do Amado vai ter uma dia 23 de dezembro. Não. Dia 16 de dezembro. 16 de dezembro vai ter. Ele convidou. Você vai filmar lá? Vou filmar. Ah, esse aí é muito bonito. É bonito, São Gonçalo, é.
Eu nunca vi. Quando teve, eu tava grávida do João Manuel aqui. Uhum. Teve uma aqui pra agradecer. Sei. Seu Toninho. A mãe dele faleceu e falou pra ele que tinha feito uma promessa pra São Gonçalo. É. Porque quando ele era criança, ele não conseguia andar. Ah. E ela fez uma promessa pra São Gonçalo. E ela nunca conseguiu cumprir. E aí ela faleceu e ela falou pra ele antes de morrer, passou, eu acho. Encargo pro filho. Passou. E aí ele fez no dia 20... É, não tem muito 24 dia de isso, julho. Viu? Ela fez no dia 24 de julho. É, não tem porque dia. Era o dia que eles podiam. Mas choveu tanto, Chico. Mas choveu tanto. E aí eu não consegui, porque eu tava já quase pra ganhar, que no outro dia eu fui e já tive meu filho mesmo, madrugada. É. Mas choveu tanto. Mas o povo gostou, sabe? Mas foi a única vez que fez. Dá pra minha aqui, né? Aí eu tô pedindo água. Essa aqui? Né? Mas São Gonçalo ainda tem alguns lá, que tem, eu conheço pelo menos 4 grupos ali. Nossa, na minha, que delícia. Minha regiãozinha lá. Aqui a gente conhece, assim, na casa da minha tia lá em Leodoro, né? É só a Folia de Santos Reis e a Congada. E a Congada. É, de São Benedito, né? E em dezembro, né? Folia do Divino não tem. Folia do Divino eu acho que tem também, mas eu nunca vi, né? Sei. Quando a gente vai lá, às vezes não tá nos dias, na época da... Lá, porque lá o povo é muito religioso, né? Então eles fazem isso na época certinha, né? E você falou de Folia de Reis, tem aqui? Aqui não tem. Nesse pedaço aqui. Que engraçado aqui. Não, né? Não tem. Não é cultura nossa. Não era cultura daqui. Não é cultura nossa. E aqui do lado, em São José, eu conheço uns 15 grupos que faz. Nossa, é muito lindo. Eu já participei da Folia de Reis, já vi. Uhum. Já vi eles fazendo. Meu primo também é tocador da Folia de Reis. Mas ele toca em outra cidade? Toca em Leodora. Leodora. Em Leodora, que ele é de lá. Uhum. Aí ele toca em Leodora. Porque o pai dele era. O vô dele Folião. Era o chefe. É, eu não sei como é que eles falam, se é chefe, se é alguma coisa. Mestre. Mestre. Né? E deixou pro meu tio, mas meu tio depois também, novinho, teve AVC, então não fazia mais, não. O Sérgio faz. E aí, dona Lavinha, como é que tá essa panceta? Eu vou virar ela, né? Ela vai virar, vamos mostrar, Adriana. Não sei se eu espero esse almoço ou vou embora. Não, dá, né? Mas isso é aquela coisa quando já sabe que vai ter que ir embora. Ah. Aí fica com 5 minutos de querer ir embora. Né? Ai, Jesus amado. Esse torresmo veio da onde, dona Lavinha? Esse é o Luiz que trouxe ontem daqui, por caipira mesmo. É por caipira? É. Até eu gosto que quando eu tô em cima, assim, fica grandão assim, né? Aquele corte fica aqui toquinho, eu não gosto não. Ah. É sem miserê, mas fala. Sem miserê, né? Sem miserê. Passou muita fome, né, Chico? Agora não precisa passar não, né? Tá certo. Não é não? É. Ô Penha, mas então as histórias eram essas, né? Ou você lembra mais alguma? Não, agora eu não lembro mais. Agora não vem, né? Não, não vem. Daqui a pouco vem, né? Mas... Tá, se vier, você chama. Se não, muito obrigado. De nada, Chico. Obrigado, dona Lazinha. De nada, Chico. Se a senhora lembrar de alguma história, chama eu que eu venho correndo. Tá bom? Ah, fica... Você não dá um abraço na mãe, filha? Dá um abraço lá aí pra terminar o vídeo. Ah, bonitinho. Tá. Uhum. Aí. Ah, é, beleza. Viu, Chico, eu desejo pra você, com a sua família, tá? Com a sua mulher, um Natal, né? Um nossa, feliz tá longe Natal, ainda. Não, um próximo pelo ano novo, né? Será que eu não volto e aqui? Assim, volta. Mas só que tem que você vai falar pra ela que eu tô mandando isso aí pra ela. Então ela vai ver, ela vai assistir aqui, Adriana. Vai, né? Então, aí a gente agradece por causa de você vir aqui na casa nossa, tá? Eu fiquei muito contente, o marido também ficou. Aprendi muita coisa com você. Aprendeu? Aprendi. Opa. Então agradeço muito a Deus, tá? Legal. E quando você quiser, ela vir, quiser passar, a casa nossa tá aberta, o que você quiser. Obrigado. Está aí. Tá bom? Tchau, Chico. Peraí, eu quero dar um abraço agora então. Então vai lá. Eu vou dar um abraço a dona Lazinha. Gente, eu tava pensando assim que na hora que eu fosse embora, né? Eu tenho que agradecer, eu tenho que dar o tchau, que eu sou meio de escapar assim, sem dar tchau pra ninguém, mas eu não posso fazer isso com vocês. Porque vocês me receberam com o coração aberto, sabe? Eu me senti direto, já me senti como se eu estivesse em casa, né, gente? É muito gostoso isso. E eu quero falar mais uma vez, que todas as vezes eu falo, na roça, o pessoal, 99% é desse jeito sim. Eles abrem pra gente, a gente já se sente em casa e a gente fica
Até com dificuldade de sair para ir embora, né? É, não vai deixar, né? Pois é. Ô, donazinha, eu vi que a senhora gostou do... Quer mexer lá? Ah, quero. Tá, então lá, vamos lá. Deixa eu segurar a câmera, então. Eu vi que a senhora gostou do balaio que o São Miguel fez. Tá. Então eu quero dar um presente para a senhora. É, eu acho que a senhora vai gostar. É para a senhora e para ele, porque aí ele vai ver como faz, ele vai querer fazer. Também, que já me falou que ele vai querer fazer. Eu vou buscar lá no carro, tá? Ah, é? É só pode ficar aí que eu vou trazer. Mas aqui. Aí você não vai querer ele, então. Não, o balaio é outro. Não, é outro balaio. É outro balaio. Ah, eu tô levando um e vou deixar outro. Já outro. Imagina. Eu tô entendendo não, que é outro. Ah, eu já, ontem eu já falei, se a senhora gostou, fique com ele. Mas a senhora não, deixou pra mim, então... Eu deixei que era pra você. Era pra mim, então eu vou pegar um outro lá, tá bom? Ela tem o artesão dela aqui, né? Ela já tem, né? Ah, então que bom, mãe. Não, mas sabe por quê? Pensar o que aconteceu, ela falou assim, nossa, mas esse tá mais bonito que os que você faz, né? Ah, ele caprichou então, no chifre. Então ela ficou com inveja do meu, entendeu? Por isso que ela quis. Não, mas não foi isso que a senhora falou? Não, inveja não. Não, não pode falar que é feio, né? Não, assim, eu não gosto dessas palavras, né? É, tá bom. Não é do tarde inveja nem assim, coisa. Então, ele caprichou pro Chico. Ele caprichou porque você assim, não foi pro Chico. Não, pro Chico mostrar pros outros que ele falou. Entendeu? É, porque ele sabia que ia pro mundo. E aí né? Era só um, então era só um que ele tava fazendo. Tem vezes que ele faz 5, 6, mas é pra galinha, né? Pra galinha chocar lá. Agora assim, ele caprichou. Aí ele falou assim, eu vou dar pra ele. Ele falou assim, eu vou dar pra ele. Daí ele falou pra irmã dele, esse aqui, vou dar pro Chico levar. Aham. Tá? Legal. Então que bom então. Eu vou lá buscar, pera aí então. Então tá bom. Não sai daí que eu já volto. Tá. Você consegue andar aí com as coisas? Será que aqui tá bom? Tá meio escuro. Ah, tá escuro ainda? Agora. Agora deu, né? Uhum. Então vem aqui. Ô, dona Lazinha, esse aqui, ó. O pior é que eu não lembro mais quem que fez. Eu acho que foi a dona Joana lá do Riseiro que fez esse negócio aqui. E aí eu sempre pego pra passar pra frente. Meu carro tá cheio dessas coisas aí. E esse aqui é seu, do seu Miguel. Nossa, gostei. Gostou? Muito obrigado, viu, Chico? Tem você... desses aqui, por aqui, não na região? Tem, não, nunca vi. E esse aqui, eu acho que ele é feito de cipó. Não, ele é de cipó é mesmo. É de cipó, né? É de cipó. Nossa, que bom. É pro pai aprender. É, isso aí a senhora usa e o seu Miguel aprende a fazer. Ah, tá. Aí quem sabe ele começa a fazer desse aí, já pensou? É, legal. É. Muito obrigado, viu, Chico? Nossa, eu que agradeço. Obrigado. Obrigado por tudo, tá, Chico? Isso aqui é um pouquinho para retribuir a hospitalidade e generosidade deles. E esse aqui é seu, Penha. Ai, que lindo! Para você guardar suas joias. Ah, tá. Vou ter joias, Chico. Você vai ter. Vou, se Deus quiser. Minha joia e meus filhos, né? Meu marido, filho, minha não casa. Cabe dentro, então. Não cabe, é. Você pode botar um nomezinho dele. Pode, posso. É mesmo, Chico. Boa ideia. Né? O nosso tesouro. Olha que lindo. Ô, seu Miguel, vem aqui. Olha. E esse aqui quem fez? Esse foi Dona Joana, Dona com certeza, Joana. O seu, do Raizeiro. Ai, que linda, Dona Joana. Caprichosa, muito bonito. O seu Miguel, não, esse é mesmo. O seu Miguel, não, é aqui que é o seu. Esse aqui que é o seu. Olha lá. Viu o senhor falou ontem do cipó? Eu hoje à noite eu saí, eu não dormi, vem aqui, né? Vem aqui o seu coisinha na mão. Aí eu fui achar um cipó na mata aí, pra fazer um balaio pro seu aprender. Pro seu aprender como que era. Olá, o senhor não falou ontem dele? Eu tô vendo mesmo que aparece aí ontem. É? Não, mas eu peguei esse pó velho já, que já tinha lá guardado. Os macacos guardam dentro debaixo da pedra lá. Tá. Aí eu sabia onde era, fui lá buscar. Ah, aí eu fui rapidinho. Falei, deixa eu fazer uma surpresa pra ele. Acredito. Acredito mesmo, né? Eu acredito. Que legal. Esse ali é um tipo de palha, né? É. Esse aí é com, eu acho que é com taquaruçu. Taquaruçu. Ah, tá. Taquaruçu que é uma taquara bem flexível, sabe? Uhum. Que bom. É o cara que faz isso aqui, é pra dentro, hein? O cara, mas é mulher, não é cara? A mulher é cara. A cara. Não é menina. Gente, é a mulher que faz. Obrigado, então. Que faz isso aí. De nada. De nada, gente. Obrigado, gente. Deus te abençoe, gente. Ô, Penha, tem um parzinho desses que eu vou deixar os dois pra você. Ah, você tá. Dá outro pra Evelyn. Tá. Aham. Uhum, pra não dar briga. É, pra não dar briga. Obrigado, Chico. Obrigado, obrigado. Que lindo, Chico. Alô, Chico. Obrigado. Você, né? Olha, trançado bem bonito. Aí a gente vai trocando os artesanatos, né? Vamos, aham. Ô, seu Miguel, você quer contar como é que o pai fazia isso aí, não? Ah, ele, eu sei mais ou menos, que ele batia os formãozinhos que cortava. Foi com dificuldade que ele fazia o lugar da furadeira dele, a manual. Ah.
A manual, pra né? Pra poder fazer esse corte aqui, né? Aí passava o... Passava o serrote e já... Serrava, já tava pronta a coisa aí. É só fazer a... Fazer o... Apanhar o pino aqui e fazer essas coisinhas aqui, pô. É quantos pinos que ele coloca? Três, né? Ah, não, quatro. É um aqui, dois, três, quatro. Quatro, é. Você não quer fechar pra ver com que é? Vou mostrar. Aí, quer ver? Vou fechar ela. Isso, é. Aí ela fecha. Mas não queria que ficasse assim, mas não teve jeito. Ah, é, pra ficar aí mais fácil ela carregar. Fecha e põe, encosta lá dentro da sala, lá não fica estrovando. Não ocupa espaço, né? Aí depois volta ela aqui. Legal. É assim que foi feito. Essa aí tem quantos anos mais ou menos? Ah, tem muitos anos. Deve ter uns 50 anos. 50 anos. Madeira, seu chute? É cedro. É cedro? É cedro. Ah, porque é macia, né? É. Cedro é macinho. É feito na mão, não tinha forja elétrica dentro. Pois é. Isso aí. Obrigado, seu. De nada. Que meio desajeitada, né? Vamos embora. Vamos pra praia. Vamos lá.